Ai, ai, mais um dia lindo e... Rafa, você mudou nosso acampamento enquanto eu tava dormindo? Uhum. Mas peraí, essa barraca aqui não foi eu que fiz, não. Não, nem eu. Tem Nossa, certeza que não foi você? Não, você parece- não virou isso, não? tá tudo sujo. Uhum. Será que a gente não viu isso daqui? É, oxe. Tem até o saco. Relaxa. Então, e o nosso trem... Você não vai ficar bravo comigo? Não. É que ele desceu morro abaixo. Ah, não, tá brincando. Uhum. Não, não tô brincando, é sério. Ai. Tá Vamos bom, atrás? vamos lá procurar. Pegar meus rifles aqui. Eu vou estar levando alguns peixes, cenouras e batatas. E ó, olha aqui o que eu trouxe. Essa belezinha, essa belezinha, essa belezinha, essa belezinha e essa. Você vai tão armado assim? Parece que vai pra guerra. Vamos procurar. Vamos. Ixi. Eu acho que a gente não vai achar nada com nada. Peraí, se a gente desceu o morro abaixo, então por que a gente tá subindo o morro acima? Sei lá. Porque eu tinha estacionado ele aqui em cima, se eu não me engano. Ah, então tá. Ué, o que essas tochas estão fazendo aqui? Não tava quando a gente chegou. Não mesmo. Peraí. Deixa eu ver o negócio. Ué, parece que caiu um avião aqui, né? Olha. Não sei isso. Eu vou pegar um pouco de carne dessa vaca, a gente pode precisar. Que? Deixa eu subir. Peraí, olha só isso daqui. Tem uma caverna. Alguém está morando aqui? E ali parece que tem alguns Parece que é estilhaços de avião. muito tempo. É, porque ali atrás tem uns estilhaços de avião naquele fogo. Tem muito tempo que tá aqui. Alguém está aqui. Será que alguém sobreviveu à queda do avião? Tem muitas É espadas. melhor não mexer nas coisas, né? Algumas facas e muitas comidas. É melhor nós não mexer nas coisas, não, né? Peraí, fica atrás de mim um pouco, que eu vou ver se isso daqui é uma armadilha. Peraí, deixa eu ver se não tem... não tem ninguém aqui. É, parece que a gente já pode ir embora. Ai, amanhã a gente continua procurando o nosso trailer. É melhor a gente ir embora, porque dizem que tem assombração nesse acampamento. Tipo, a gente se ferrou. Ah, Ai, um alienígena! Nossa, o que foi isso? Ai, ele tinha pólvora nas veias. Mano, meu coração foi a mim agora. Que Ai. bicho foi esse? Parece um alienígena verde. Eu nunca vi isso na minha vida. Então, né, igual daquele filme O Alien. Olha, eu vou Peraí, acender aqui. Se tem isso, pode ter mais coisa. Então, vamos acender uma fogueira aqui, porque Eu não dizem sei que a você, assombração tem medo. Eu não sei você, mas isso deve atrair eles. Mano, é melhor a gente dormir. Eu vou ficar... Vem aqui na minha barraca fazendo companhia, por favor. Ai, tá bom. Peraí, só deixa eu pegar um negócio aqui. Você vai trazer seu saco? Aham. Você vai deixar ele aberto ou fechado? Peraí. Tá noite, moço. Vou deixar ele aberto. Ai. Então, você sabe que noite é essa? Que noite é essa? A gente veio pra cá em noite de núpcias e lua cheia. Ai, o que foi isso? Explodiu! Ai! Um alienígena! Um alienígena! Outro! Eu vou matar ele. Atira! Pronto. O que foi isso? Explodiu a nossa barraca, melhor a gente dormir. Amanhã a gente resolve tudo. Ah, não. Qualquer coisa, menos nossa barraca. É, e agora? A gente se ferrou. Amanhã nós pensamos em um jeito de arrumar.